Welcome to the Bon. Ashen One, farewell, Ashen.
Ashen One. Farewell, Ashen One.
Prithee, be careful. I don't want to see my work squandered. Welcome home, speak. Very well. Then touch take Narin. Farewell, Ashen One. Por enquanto é só pessoal. Se gostou, deixa um like, deixa um comentário legal e se inscreve no canal. Tem bastante coisa legal lá.